O acordo de paz na Colômbia entre o governo e a guerrilha das FARC foi ratificado no Senado. Fica só a faltar a aprovação na Câmara dos Representantes para que o acordo seja definitivo. A oposição, liderada pelo ex-presidente Álvaro Uribe, absteve-se, já que considera que o referendo é a única forma de aprovar este acordo. O acordo de paz, assinado no dia 24, no Teatro Colón, em Bogotá, tem algumas alterações em relação ao assinado em setembro, em Cartagena das Índias, e que foi depois rejeitado em referendo. Depois das novas negociações, o acordo foi assinado pelo presidente Juan Manuel Santos e pelo líder da guerrilha, Rodrigo Londoño, também chamado Timoshenko.